Hã? Não, é que eles querem ficar 24 horas, é papo, já dá uma acelerada nos processos, cara. Todo mundo fica pendurado aqui até sair pra ficar por último ali, daí é nóis. 20 minutos, acho que, de treinamento. Bolo. Fica 20 minutos pendurado ali, isso aqui. Tipo, ficar parado não dá sono. É. Tipo, o movimento é melhor.